A paz do Senhor, irmãos. Abra sua Bíblia, Evangelho segundo narrativa de Lucas, no seu capítulo 8. Nós vamos ler a princípio um versículo, o versículo 36. Lucas, capítulo 8, versículo 36, diz: E os que tinham visto contaram-lhes também como fora salvo aquele endemoninhado. Oremos. Senhor, um dos ministérios que o Senhor realizou aqui na terra foi a cura divina. E nós passamos por tantas dificuldades no presente com relação a enfermidades. Que a tua igreja cada vez mais se empenha, creia, ore para que o Senhor opere como operou no passado. Oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. A cura do espírito, da alma e do corpo. Três partes importantes do nosso ser que Deus age. Nós vemos Lucas, o escritor, como médico. A familiaridade dele relatar, dentre vários aspectos do ministério do Senhor Jesus Cristo, Lucas, tanto no seu Evangelho de Lucas, como no livro de Atos dos Apóstolos, nós vemos ele relatando a respeito da cura divina. E a cura divina, ela também é para os nossos dias, porque nós fazemos parte do reino de Deus. E quando o Senhor Jesus estava aqui neste mundo, por exemplo, nesse capítulo 8, nós vemos três curas o Senhor operando. E cada cura, ela tem uma particularidade. Cada cura tem um personagem. E esses personagens, eles de uma certa forma são exemplos para nós. Nós vemos aqui nesse primeiro, nesse versículo 36, lido, a questão do gadareno. E Lucas utiliza muito a palavra grega sozo, que significa curar, salvar, fazer bem ou sarar. Essa palavra, ela tem bastante conotação aqui neste Evangelho de Lucas e podemos estar citando nesse capítulo 8. Nós vemos um homem atormentado de espíritos malignos, um endemoniado, uma pessoa que chegou numa situação a mais deplorável possível, vivendo entre os sepulcros. Aqui os irmãos conhecem essa passagem, praticamente nu, uma pessoa violenta, uma pessoa que alguém que chegasse próximo a ela
poderia correr risco de agressão, uma pessoa que vivia em prisões, e o Senhor Jesus Cristo, Ele operou a libertação deste cidadão. O Senhor passou, como diz aqui no capítulo 8, o Senhor passou de uma margem do mar da Galileia para outra margem, e ali o Senhor encontrou esse cidadão. Nós vemos a preocupação do Senhor Jesus Cristo, não somente quando ele estava rodeado de grandes multidões, mas como ele agia numa situação pessoal. Isso nos mostra que o Senhor também olha para cada um de nós pessoalmente. Ele não nos vê como uma grande multidão, como muitos veem a nossa sociedade, nos seus interesses, quantas pessoas tinha, 5 mil, 10 mil, mas o Senhor, Ele demonstra na prática essa preocupação íntima com aquilo que vai dentro do nosso coração. E aqui nós encontramos o Senhor indo ao encontro desse personagem, operando esta grande libertação. E na sequência, nós vemos o Senhor sendo requisitado para ir à casa de Jairo, para operar ali também uma cura para uma menina, Talita Cume, que já estava morta. O Senhor é conduzido a aquele local, e durante o percurso, uma grande multidão estava seguindo o Senhor Jesus Cristo, e aparece uma outra personagem muito conhecida, muito já ouvida por nós, que é a mulher de fluxo hemorrágico, uma mulher também que vivia como uma paira fora da sociedade por causa da sua impureza. E assim, essa mulher, ela toca nas vestes do Senhor Jesus Cristo e a cura acontece, a virtude sai para curar aquela mulher. Então, vemos já dois aspectos: corpo, alma e espírito. Essa tríade que é composta da estrutura da nossa natureza, que por motivos pode ficar enfermo. Quantas pessoas hoje estão passando por enfermidades físicas? Quantas pessoas hoje estão passando por enfermidades da alma? Quantas pessoas estão passando por enfermidades do espírito? E nós, como povo de Deus, como igreja do Senhor, como representantes do reino de Deus, essa autoridade nos foi dada através do Senhor Jesus Cristo. E aquela mulher é curada. E na sequência, o Senhor se dirige à casa de Jairo, e ali a menina já praticamente, ou na realidade, está morta. Já não adianta mais, mas o Senhor convoca Jairo, convoca os seus três discípulos mais chegados e dá ordem para aquela mulher: Talita, levanta-te. E aquela menina que estava morta, ela reviveu.
a cura nesses três aspectos. Então nós podemos ver a importância que nós podemos também dar para este importante ministério nos dias de hoje. Observem alguns detalhes que, por exemplo, o gadareno, ele foi libertado dos poderes demoníacos que o dominavam e foi curado. A mulher do fluxo, ela toca na orla das vestes do Senhor Jesus Cristo, e o Senhor Jesus Cristo diz para ela: a tua fé te salvou. E no versículo 50, que fala da ressurreição da menina, nós vemos que Jesus disse: crê somente e será salvo. Palavras curtas, mas de muita significância, que nós também precisamos exercer neste ministério da cura. Agora observem, virando a página, no versículo 12, quando o Senhor explica a parábola do semeador, que começa no versículo 4, e essa parábola fala de quatro tipos de terra, de coração. No versículo 12, a que cai no caminho, diz o texto: e os que estão junto do caminho, estes são os que ouvem. Depois vem o diabo e tira-lhes do coração a palavra. E aí a complementação deste versículo é muito importante: para que se não salvem crendo. Então, o objetivo do maligno é fazer com que a pessoa não creia, que ela duvide, que ela seja séptica com relação às Sagradas Escrituras, ao poder que o Senhor Jesus conquistou lá na cruz do Calvário. Isso realmente é algo perigoso, quando essa pessoa ouve o Evangelho, mas infelizmente não crê, e as aves do céu retiram esta semente, e consequentemente não há a salvação. Eu creio que nós queremos a salvação, a cura do nosso corpo, da nossa alma e do nosso espírito. Amém? Então, esse relato preciso que Lucas oferece é um quadro geral da preocupação do Salvador de restaurar cada parte da vida humana. Cada detalhe da vida humana nós podemos ver nesses exemplos que são deixados aqui nesse capítulo 8. A primeira coisa que nós podemos ver como prático, como aplicação para a nossa vida, é o nosso relacionamento com Deus. Como está o nosso relacionamento com Deus? Como é o seu relacionamento no sentido horizontal? Como é, por exemplo, o seu relacionamento no sentido conjugal para aqueles que são casados, que é o relacionamento mais íntimo que um ser humano pode desfrutar neste mundo? É o relacionamento conjugal. O relacionamento familiar, o relacionamento de um pai com filho com pai, são relacionamentos muito íntimos, mas são
ciclos que, com o passar do tempo, isso de uma certa forma vai sendo, não que perdido, mas vai sendo diminuído. Mas o relacionamento conjugal é um relacionamento muito mais íntimo, principalmente com aqueles que já passaram por vários anos de casado. E o nosso relacionamento com Deus? Como é o nosso relacionamento com Deus? O apóstolo Paulo aplica muito o relacionamento conjugal lá na Epístola aos Efésios, capítulo 5, quando ele fala do relacionamento que nós devemos ter com a igreja, com o corpo de Cristo. Ele coloca um modelo prático do relacionamento conjugal entre o marido e a mulher. Marido, as mulheres sejam submissas aos seus maridos como ao Senhor. Os maridos devem amar as mulheres como Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. E nós também temos que ter um relacionamento com Deus da melhor qualidade possível. Não pode ser um relacionamento esporádico, superficial, um relacionamento que nós marcamos determinados dias da semana para nos relacionar com Deus. O nosso relacionamento diante deste quadro que nós estamos meditando em Lucas capítulo 8 é um relacionamento e deve ser um relacionamento íntimo, em que podemos desfrutar, como essa mulher, como esse gadareno que queria, na sequência, seguir o Senhor Jesus Cristo, mas o Senhor disse para ele: não, volta para a sua casa, para que você dê testemunho do que aconteceu com a sua vida. E assim também, com relação a essa menina que foi ressuscitada. E na sequência, nós podemos ver também, na parte aplicativa, nossa personalidade e escravidão, muitas das vezes, são violadas pelas tentações, pelos poderes malignos que existem neste mundo. A Bíblia nos trata como, antes de conhecer a Cristo, como mortos, como escravos. Romanos capítulo 6 fala sobre isso. Nós estávamos debaixo de um jugo de escravidão. O pecado escraviza. Nós estávamos mortos em delitos e pecados, Efésios capítulo 2, versículo 1. E isso influenciava a nossa personalidade. Nós éramos movidos não pelo Espírito Santo de Deus, mas pelo nosso próprio espírito, o homem natural, pelos seus impulsos. Ele não consegue dominar os seus impulsos. Então, esse texto, ele nos mostra que o Senhor Jesus Cristo, ele é poderoso para nos dar essa liberdade. Gálatas capítulo 5 fala sobre isso, que nós já não estamos mais debaixo do jugo da lei, mas do jugo da graça. Para a liberdade, o Senhor, ele tem nos chamado. Um outro aspecto é a nossa saúde física. E muitas das vezes, nós podemos ver, como diz lá em Tiago capítulo 5, o apóstolo Tiago falando sobre a questão da doença, versículo 16, ele diz o seguinte: confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros. Para quê? Para que sareis. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Então, muitas das vezes,
existem culpas, existem situações que nós mesmos colhemos, o nosso coração é enganoso e o resultado disso pode ser uma enfermidade. Não estou dizendo que toda enfermidade vem daí. Nosso corpo, ele é um corpo frágil, mas lá em 1 Coríntios capítulo 11, Paulo, ele diz, quando dá instruções com relação à ceia do Senhor: por causa disso, há entre vós muitos fracos e o que mais? E doentes. Doentes físicos, doentes da alma, pessoas que estão passando por situações de síndromes, de depressões, de tantas coisas que a mente vai absorvendo, sem a pessoa muitas das vezes ter aquela vigilância na vida espiritual, e isso é muito perigoso. Então nós precisamos ficar atentos com relação também à nossa cura física, porque são situações em que nós devemos procurar o médico dos médicos, conversar com ele, fazer uma análise introspectiva da nossa vida, de como nós estamos vivendo a nossa vida espiritual, para que realmente as promessas de Deus, elas estejam sendo abundantes nas nossas vidas, porque Jesus veio para dar vida e vida em abundância. Nós somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. E nós vemos mais uma aplicação com relação a esse capítulo 8 de Lucas, com relação ao resgate da morte que Jesus fez daquela menina Talita, e o Senhor Jesus venceu a morte naquele momento, e quando o Senhor ressuscitou, ele venceu a morte, aleluia. A morte já não tem mais o seu aguilhão. Para mim, o viver é Cristo e o morrer é lucro, disse Paulo em Filipenses capítulo 1. Então, para a nossa aplicação, para o nosso proveito, a morte é um inimigo, mas não é para você ficar totalmente desnorteado, apavorado. Você tem que ter a certeza, a confiança de que um dia todos nós vamos partir deste mundo, mas o Senhor já tem garantido que um dia os nossos corpos serão ressuscitados. Nossa alma e nosso espírito, ele vai para Deus, mas quando o Senhor tocar a trombeta para buscar a sua igreja, o primeiro evento que vai ocorrer é a ressurreição daqueles que tiveram o novo nascimento, tiveram a fé na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Então nós vemos essa recomendação do Senhor Jesus Cristo para os seus discípulos. Olhe comigo, capítulo 8, versículo 1. E aconteceu depois disso, que andava de cidade em cidade e de aldeia em aldeia, pregando e anunciando o evangelho do reino de Deus, e os doze iam com ele. E também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e de enfermidades, Maria, chamada Madalena, da qual saíram sete demônios, e Joana, mulher de Cusa, procurador de Herodes, e Susana,
e muitas outras que o serviam com suas fazendas. Então nós vemos o envolvimento tanto dos discípulos como de pessoas que foram curadas. E o evangelho é para ser pregado, mas um dos efeitos do evangelho que nós cremos, que está no nosso credo, é que nós cremos na cura divina. Essa autoridade foi dada à igreja, e se você faz parte da igreja, se você vive o evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo na sua plenitude, você não precisa chamar o pastor, você não precisa chamar um irmão que você sabe que ora bastante, não. Você mesmo pode orar pelos enfermos, e a palavra de Deus diz que os enfermos seriam curados. Louvado seja o nome do Senhor, e é isso que nós temos feito, orando pelos irmãos que estão doentes. Capítulo 9, veja comigo, versículo 1. E convocando os seus discípulos, deu-lhes virtude e poder sobre todos os demônios, e para curarem enfermidades, e o enviou-os a pregar o reino de Deus e a curar os enfermos. Essa também é a nossa missão que nós temos como igreja do Senhor. Em Marcos capítulo 16, o Senhor, ele deu essa recomendação: ide, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Versículo 17. E estes sinais seguirão os que crerem: em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Amém? Tem alguém enfermo nesta noite aqui que quer receber uma oração? Se tem, levanta sua mão. Nós vamos orar por você agora, fazendo exercício da nossa fé. Graças a Deus, todos aqui estão sãos, mas nós que estamos sãos, nós temos a responsabilidade diária de estarmos orando, clamando em favor dos nossos irmãos que estão passando por enfermidades do físico, da alma e do espírito. Abaixe sua cabeça, vamos orar. Senhor, esse é o ministério que foi tão divulgado durante a sua estadia aqui neste mundo. O Senhor impunha as suas mãos e curava, o Senhor dava ordem e os demônios saíam, as maravilhas aconteciam, e este mesmo poder o Senhor tem deixado através do Espírito Santo de Deus para a tua igreja, para o teu corpo que te representa aqui na terra. Então, ó Deus, nós passamos por um momento tão difícil, de tantas enfermidades, mas nós cremos, Senhor, no poder da cura. Nós cremos, Senhor, que enquanto tivermos uma missão a cumprir aqui neste mundo, nenhuma praga, nenhuma doença pode nos alcançar. Por isso,
Nós precisamos sempre estarmos firmes, constantes, abundantes na obra do Senhor, sabendo que que o nosso trabalho não é vão no Senhor. Então, na autoridade do nome de nosso Senhor Jesus Cristo, nós agora oramos pelos nossos irmãos que estão enfermos, oramos pelo pastor Edson Miranda, oramos por todos os irmãos que estão acometidos de enfermidade, oramos pelo consolo para a família da nossa irmã Lourdes Menezes, para a família do nosso irmão Passos, que perderam seus entes queridos. O Senhor é aquele que consola, é aquele que preenche, é aquele que deixa-nos em paz. Então, ó Deus, que a Tua graça, que a Tua misericórdia, que a Tua bondade, que todos os frutos que vêm dos altos céus, através do Senhor, sejam com essas pessoas agora, Senhor. E todos os que estão aqui nesse templo, os que estão nos assistindo através dessa live, possam ter, ó Deus, essa convicção de que o Senhor tem deixado esse legado, esta virtude, para nós usarmos através da intercessão da oração. Dai-nos, Senhor, essa disposição sempre. Nós queremos agradecer com perdão dos nossos pecados, por Cristo Jesus, Senhor e Salvador nosso. Amém. Nós queremos dar os avisos finais. Na próximo sábado, às 20 horas, culto com jovens, e domingo, às 9 horas, iniciamos os nossos trabalhos aqui, através do culto matinal, às 10 horas, Escola Bíblica Dominical, e às 19 horas, o nosso culto à noite. Vamos ficar de pé, vamos agora levantar dízimos e ofertas e cantar o último louvor para adoração ao nosso Deus. Senhor, queremos tributar agora o nosso louvor financeiro. Abençoa o trabalho dos teus servos. Abre portas para aqueles que estão com dificuldades. E faz prosperar, Senhor, de uma maneira bem abundante, a seara dos teus servos. Abençoa o manancial da tua igreja. Ó Deus, sê com os celeiros da tua igreja para que todos os compromissos e as obrigações sejam feitas regularmente. Nós queremos te agradecer porque o Senhor tem nos dado esse sustento material para a tua igreja, essa nossa casa de oração. Somos muito gratos por isso, Senhor, por cada irmão que tem esse desejo de estar contribuindo com a tua obra. Nós oramos agradecidos em nome do Senhor Jesus. Amém.